mostrar para vocês o meu almoço de domingo. Um arrozinho branco, um feijão temperado, feijão preto, uma feijoada, né? Vinagrete, uma laranja para tirar gosto, uma saladinha de couve e farofa. Esse é o meu almoço de domingo. Esse é meu almoço de domingo. Vou estar comendo aqui. Tá uma delícia. Espero que vocês gostem do vídeo. Curta, compartilha e tchau, tchau.